Rádio VIP, a qualidade do seu sucesso é aqui. Ele já tá todo reclamando, comentando da falta de profissionalismo dela. Caramba, a gente vai ter que começar a ser o Rosário mesmo. Here's my love. O calendário é um importante instrumento de evangelização. Ele fortalece a oração. Com ele, reafirmamos o nosso compromisso e fidelidade. Por esses motivos, não se esqueça. A sua doação pelo boleto do calendário nos ajuda com a obra das fachadas. Sua colaboração é fundamental para que possamos prosseguir na fase 2 da Fachada Sul. Colabore conosco. Nós precisamos de você.